Olá, meu querido Brasil, é com muita satisfação que estou à frente da organização Miss Brasil. Me chamo Paula Sampaio, Miss Brasil, terceira finalista no Miss Universo Virtual 2021. Estamos ao vivo para todo mundo. Essa noite conheceremos a nossa próxima representante para o Miss/Mistério Supranacional 2022, que será realizado na Colômbia, mas antes disso convidamos diretamente das Filipinas Luciene Gomes, Miss Internacional Brasil, que acaba de ser eleita Miss Internacional 2022 e ainda se encontra nas Filipinas para cumprir sua agenda por lá como rainha internacional. Olá, Brasil, mando um abraço aqui direto das Filipinas. Gostaria muito de estar presente neste momento tão marcante, mas por bons motivos não pude estar fisicamente, mas estou de maneira remota, passando para desejar toda a luz e sucesso para a próxima Miss Supra Brasil, que você possa acreditar no seu potencial, pois você é capaz de tudo que se propõe a fazer. As dificuldades poderão aparecer, mas sempre se conecte com você mesmo, buscando a sua melhor versão, para que você possa brilhar e compartilhar ao mundo um pouco de quem você é. Belas palavras, Luciene. Bem, agora chama ao palco aquela mulher que carregou o nome do nosso país, Brasil, no peito, Isabela Muñoz, top 5 no Miss Supranacional 2021, uma rainha inigualável. Brasil. Quando fui aclamada Miss Supranacional Brasil 2021, sabia que teria um longo caminho a percorrer, mas com apoio e dedicação, pude deixar minha marca registrada no Egito, levei cada um de vocês no meu peito e consegui a 4ª colocação, um sonho vivido com muito carinho e amor. Foi um prazer representar esse país de pessoas acolhedoras, fortes e amorosas. A minha sucessora, desejo toda sorte na sua jornada, pois não será fácil. Obrigada, Brasil. E agora chamo ao palco nosso Miss Supranacional Virtual 2022, Eric Taquera. Boa noite, Brasil. É com muito orgulho que posso dizer oficialmente que sou o representante brasileiro na primeira edição do Mr. Supranational. Confesso que assim que recebi esse convite fiquei assustado, com medo dessa grande responsabilidade que é levar o nome do nosso país no meu peito. Mas no mesmo instante sabia que essa oportunidade não deveria escapar, pois acredito em cada propósito que Deus colocar em nossas vidas. Quero agradecer a cada pessoa que acreditou na minha capacidade e posso dizer que não decepcionarei vocês nessa nova etapa que está chegando na minha vida. Meus sinceros agradecimentos, seu Mr. Supranational Brasil. Good evening, Brazil. My name is Nubian Ayala, born in Egypt. I'm the current Miss Supranational and it's an honor to be here in such a wonderful country. Thank you to the Miss Brazil Virtual Organization. I appreciate the invitation from the heart. Well, I will announce the new Miss Brazil Supranational Virtual 2022. She is from Sao Paulo. Warm welcome to Miss Supranational 2022 Sofia Bittencourt. We'll be right back.
Boa noite, Brasil. Me sinto honrada em carregar em meu peito o nome do meu país e poder representar cada um de vocês. A partir de hoje não chamo mais Sofia Bittencourt e sim Brasil. Irei com toda força, garra e determinação representar vocês na Colômbia. Gostaria de agradecer a Paula Sampaio pelo convite e por confiar a mim esse título. Espero orgulhar vocês e trazer a tão sonhada coroa para vocês. Obrigada por ter ficado até aqui. Torça pela Brasil no Miss Supranacional. Até a próxima, boa noite.